E o super sorteio mensal do mês de junho está maravilhoso. Simplesmente uma AK-47 Wild Lotus, uma Glock Emerald e todas as facas Gama Doppler do CS, incluindo Butterfly, Karambit, M9, Baioneta e muito mais. Esse super sorteio está avaliado em R$95 mil. E para participar, basta depositar no csgo.net utilizando o cupom CALVO e preencher o formulário que o link está aí na descrição. Cada dólar depositado é uma chance de ganhar. Boa sorte a todos. Vamos lá, clã. 3, 2, 1, tem. Vou até pegar um bagulho que eu comprei pra amar hoje. Nem foi ela que escolheu. Eu escolhi. Pega a visão. Anderson, tá aí, meu querido? Vamos só ver se vai estar aí ou não. Vou mostrar pra vocês essa bolsa aqui. Bolsa da marca. Olha que bolsa Gucci. Da marca. Tommy. Hilfiger. Olha o preço dela. $98. R$500, né? A gente foi numa loja chamada Marshalls. O preço dela mesmo, olha quanto é que foi. $25. Na hora que eu olhei isso aqui, $25. Não, é original, pô. Essa loja é grandona. Só que essa loja é uma espécie de outlet de várias marcas, tá ligado? Que tem realmente os outlet das marcas, individual. Só que tem umas lojas que é outlet da porra toda. Aí é isso, o preço pra comprar uma bolsa dessa nova na loja da Tommy, $98. No outlet, $25. Bolsa é good, irmão. Vamos lá, clã. Cupom CALVO, 30% de bônus, $150, vai pra $195 e fé. Mano, vamos lá, o bagulho agora é o seguinte, 10 skip head de 8%. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. É faca. Fé em Deus! DJ, toma! Tá alto? Fumo de novo. 5. Ah, essa caixa acabou. Tem que ser 10, Saulo. Não, abri 10, cara. Só que eu abri picado. Opa, faca. Opa! Como que não vem faca? Toma duas facas! Logo duas, my friend. Não, e digo mais. Toma a terceira aqui. Toma a terceira. Aí era querer demais, né? Aí era querer demais, né? Ah, aqui, ó. Duas facas pra tu. Tá bom, Anderson? Duas facosa? Não, vou até depositar aqui. $50. Não, vou buscar. Porque aqui o bagulho é Easy Glove Mini. Não é Easy Glove, não. É chip. Ai, ela não tá tão boa assim, não. Mas vai ela mesmo. .54% de chance de vir uma faca. Essa USP aqui, ela tem 27%, ela devolve parcialmente o valor da caixa. Uma luva, falei errado, uma luva. Caralho, não veio uma USP? Caralho, a luva mais barata que tem é $70 agora? Mas luva tá valorizando, hein? Porra, mês passado tinha a luva de $50. Fé. Paga. Paga. Então, Anderson, você saiu com duas facas e uma luva. E ainda tem $34 e tem as caixas grátis. Vamos ver o que as caixas grátis vai virar. Abre caixa covert. Vocês vão ver o que nós vai lançar, oh, irmão. Oh my god. Oh my god, oh my god. $38. Samurai. Samurai. Para! Nossa, que abalo. $6. Não, vende essa porra. BRD vai pagar, irmão. BRD paga. RD, nosso brother.
Nossa, BRD. Que isso, irmão? 3 dólares. Tem. Não veio. Mas tá bom pra caralho, pô. Já chegou tudo aqui pra ele. Ele já aceitou as duas facas. Vamos ver quanto que a gente forrou pra ele. A gente depositou no total, foi 150 no primeiro depósito. Depois eu coloquei mais 50 pra buscar essa luva. No total a gente ganhou essa faca de 580. Mais essa faca de 534. Mais essa luva de 438. 1.552 reais. Mano, forramos aqui pra ele quase 300 dólares. A gente depositou 200, só que o inscrito não depositou foi nada, foi tudo nós que depositou, então foi 300 dólares de puro lucro no bolso dele. Ele ganhou aqui o sorteio na live do Saulin, csgo.net, cupom calvo, 30% de bônus no seu depósito. Chama! É, Profit é muito bom de ver mesmo. E você pode ver muito mais Profit e ainda participar dos sorteios do Saulo assistindo as lives dele na Twitch todo dia. E se aqui no YouTube esse vídeo acabou, fica tranquilo, tem muito mais Profit no canal dele. Vários e vários Profits. Vou deixar o trecho de um aqui pra vocês verem, mas corre lá pra conferir o resto desse vídeo. Por que os 200 vai virar 260? Porque o cupom calvo dá 30% de bônus. Uma Falcon Doppler seria bem legal. Uma Bowie Doppler seria bem legal. Uma Bowie. 1.97 eu confio. Chama, broquizada! Empurra! A Falcon é mais bonita? Ah, não, mas o tamanho da Bowie é maior, né? Tem mais Doppler, se é que você me entende. Olha o tamanho dessa peixeira. Tem que pagar, né, CSGonet? A gente precisa aqui de um 98. Tá vindo só os 88. Ai! Até agora, né, veio 3,88, mas 90 e alguma coisa nenhum. Seu primo vai ficar como? De peçona na mão. Olha o tamanho dessa Bowie, my friend.